R101, pessoal, não dá para saber o que está acontecendo aqui. Não dá para saber o que está acontecendo. O trânsito está lento, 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 lento. Tava parado lá atrás. Está indo sentido Recife, sentido Pernambuco ainda, né? Porque ele está no estado de Alagoas ainda. Estado de Alagoas. No estado de Alagoas ainda, pessoal. Estão quase chegando na divisa de Pernambuco com Alagoas, o estado de Alagoas. Caminhão tombado aí. Nossa, saiu outro aqui embaixo, pessoal. Vou até um bitruque de legumes. Logo dois. Será que um tombou e o outro, para não bater, se jogou lá embaixo? Bem estranho, hein, pessoal? Bem estranho. Porque um tá ali na pista e o outro tá lá embaixo. Estado de Alagoas. Foi bem esquisito ali, hein? Será que o outro, para não bater na traseira, tirou? Porque vocês viram aí, pessoal, o que que eles vão fazendo aqui, ó? Aqui eles vão erguendo essa massa asfáltica aqui quando eles fazem recapeamento. E o acostamento eles deixam. Aqui já tombou outro, ó. E o acostamento, pessoal, eles deixam. E aí vai desnivelando, vai ficando alto. E aí, dependendo da carga que você tiver e a velocidade que você tiver, dependendo da carga. Aí, tá vendo a altura, ó? E se você sair.